Shopping em Iguatemi, no primeiro piso, próximo à Reira. Eu estou aqui com a Priscila, assim, um super parabéns para vocês. A loja tá maravilhosa, gente. E agora o pessoal aqui do Iguatemi vai poder vir na Laser e Exatamente, né? O pessoal já pode começar a agendar os procedimentos deles aqui na nossa unidade. Priscila, já dá para agendar a partir de hoje, não é? Inclusive, nós temos já pessoas realizando legal. O procedimento aqui na Laser Spa. Pois a gente quer mostrar toda a loja pra vocês. Vamos mostrar, Pri? Vamos. Então aqui, ó, gente, venham conosco. Aqui é a recepção da Laser Spa. Aqui no Shopping Iguatemi, no primeiro piso. Super confortável, com energia maravilhosa. E daí a gente entra aqui. Vamos lá, Pri? Aqui nós temos uma sala de atendimento que está fechada, porque já tem gente agendando, tem, não é? Agora. E pra cá, ó, gente, nós temos... A gente tem os vestuários, para as pessoas poderem se acomodar antes de realizar o procedimento. Tudo conforto do cliente, não é, Priscila? E aqui o atendimento. Pri, me diz uma coisa, as pessoas têm muita dúvida do que é a depilação definitiva. Qual é a diferença da depilação definitiva para a fotodepilação, que muita gente vende fotodepilação? Não é a mesma coisa? Não é a mesma coisa, tá? Isso é bacana explicar, inclusive, né? Porque a gente tem meio que uma cultura achando que tudo é igual, né? Só que assim, o laser, né? O laser de diodo que nós trabalhamos aqui, ele é uma técnica revolucionária, na verdade, tá? Ele atinge de forma colimada aquela parte mais interna do teu folículo, destruindo a papila, que ou seja, onde que a gente alimenta, né, o claro. Nosso pelo. Fazendo isso, a gente acaba, né, em processos... Ou seja, é definitivo. Aquele pelo isso. que saiu não volta mais. É importante. A menos que... A menos que cada pessoa, cada organismo, né, eles tenha uma atividade hormonal diferente. Enquanto a gente está viva, a gente tem uma tendência a produzir hormônios, enfim. Mas, porém, aquele pelo que é atingido com a emissão do laser, ele não volta a ser. Mas se caso a pessoa desenvolver uma nova papila, devido a algum distúrbio hormonal, algum tipo de característica... Não é aquele que foi exterminado. Não é aquele que a gente trabalhou aqui, no caso, com o nosso cliente. E qualquer região do corpo pode ser... feita a depilação definitiva. Exatamente, né? Qualquer área do homens, corpo. Mulheres, qualquer área do corpo, gente, fazendo com toda a segurança e tudo isso graças à super tecnologia do equipamento Zaher, que é uma tecnologia de ponta. Exatamente. É o que tem de mais moderno no mercado e a gente pode dizer que a Laser Spa não tem concorrentes aqui no mercado, porque a Laser Spa é a única que atende pessoas de pele negra, bronzeadas, e com a tecnologia de Israel, né? Que com aparelho consegue na exterminar o pelo dessas pessoas também de pele escura. Exatamente. Isso é o máximo, não é? É o máximo. Então nós queremos convidá-los para vir aqui no Shopping Iguatemi, no primeiro piso, quase bem pertinho da Renner, Laser Spa. Faça a sua agenda, que a avaliação é gratuita, não é? Sim. Marque os seus horários, faça a sua depilação definitiva, que é muito rápido. Para vocês terem uma ideia, a depilação definitiva na axila é o quê? Em torno de 30 segundos. 30 segundos. Então dá para fazer naquela ida ao shopping correndo, ou meio-dia. E além disso, a Laser Spa tem horário de shopping, ou seja, abre feriado, abre domingo, abre sábado, em horário do shopping, das 10 às 10 da noite, é o máximo. Exatamente, é o máximo. É o máximo. Fora isso, você encontra a Laser Spa também no Shopping Total, que nós já mostramos, no primeiro piso, bem pertinho da Mackenzie. E agora só vai subir falar em Laser Spa. Só vai subir. Pensou em depilação? Não se pensa em outra forma senão Laser Spa, porque é o método mais seguro e mais moderno de acabar com aqueles pelos indesejados. Sem contar que o procedimento ele ainda é indolor, né? Porque a não gente trabalha com uma ponteira completamente resfriada. Então a pessoa ainda não, não tem precisa ter nenhuma preparação, não é? Precisa passar a gilete um dia antes da aplicação. Ah, é? Ou seja, isso já é uma vantagem, porque tem técnicas que dependem do pelo crescer para poder fazer. Daí você não precisa ficar desconfortável. Poxa, não tem vantagem, né? A gente não percebe a vantagem. Já dá pra fazer no buço também? Claro, dá pra fazer em
Imagina, gente, já tem gente. É isso aí, gente. Então são nossos convidados e nós, aqui do Feminíssima, eu especialmente, quero dar as boas-vindas a essa loja nova aqui no Iguatemi e dizer que eu estou muito honrada de poder fazer parte desse lançamento contigo. Meu Deus, que ótimo. Cara, mas a gente também tem muito prazer, a gente quer ter vocês aqui sempre, tá? E, inclusive, né, cada vez mais reforçar a importância de fazer depilação, né, através do teu programa, para as pessoas que ainda não conhecem a técnica, né? É importante. Fazendo a diferença. Exatamente, as pessoas conhecerem a técnica, a gente está disponível nos horários que a Karen falou, podem vir até aqui tirar as dúvidas com a gente. E no nosso próprio site, a gente tem uma página das dúvidas mais frequentes que as pessoas com acabam certeza. Tendo. Que lá também já pode auxiliar um pouco, assim, a quem não conhece ainda a tecnologia. E o preço, ó, é super atrativo. Nós queremos todo mundo aqui e também na loja do Shopping Total, Shopping Guatemi, Shopping Total, Laser Spa, ambas no primeiro piso. Obrigada, viu, Priscila? E muito sucesso, muito mais sucesso aqui. In my head now.